com alegria e com a graça de Deus e com as luzes o amor do divino Espírito Santo com as bênçãos do Menino Deus com a proteção e especialmente a saúde do Senhor Jesus dos Passos e do Cristo ressuscitado diretamente do estúdio da TV Primeir TV São José Aqui nós nos encontramos para levar a todas e todos, telespectadoras e telespectadores, mensagem de vida, otimismo e esperança na voz e na palavra do Padre Pedro José Keller. Sempre é uma alegria poder entrar em contato com tantos milhares de telespectadoras e telespectadores. E sem dúvida nenhuma, como diversas pessoas em diálogo comigo ou me telefonando, disseram para Pedro: sempre é algo positivo, é algo quando a gente se eleva um pouco e começa a valorizar também a, o íntimo da gente. Que nós somos felizes quando nós nos cultivamos seguindo e segundo a vontade de Deus. Já mais de uma vez repetir nesse meu programa, como também às 6h30, pela Rádio Guarujá de Florianópolis, Deus nos criou como pessoa, e o que é que faz que nós sejamos pessoa é a junção a união, a integração, corpo, ou seja, matéria, corpo e espírito. E assim como nós, cada um de nós procura cultivar, cuidar do seu corpo, ter, para ter sempre uma, uma saúde e nos alimentarmos, não permanecermos em jejum o tempo todo, que isso é prejudicial, mas também pessoas... Que se alimentam exagerada, exageradamente, também sabemos que não é bom para o nosso coração, ou seja, para a nossa vida. Então devemos sempre ter um equilíbrio. E falando de equilíbrio, sempre o que me orientou na minha vida, aquele adágio latino, in medio stat virtus, no meio está a virtude. Então Eu sempre também gosto de fazer uma analogia, o automóvel que vai em velocidade excessiva, por exemplo, numa BR101, está correndo perigo, mas também o caro o automóvel que está em velocidade mínima, quando eu deveria, especialmente nas BRS, manter a sua velocidade, caso contrário também estará provocando desastres, porque as pessoas então querem fazer ultrapassagem e muitas vezes a pessoa em pouca velocidade está provocando acidentes por causa das ultrapassagens. Então tem que se manter numa velocidade x. Então tudo na vida tem o seu limite. E por isso Deus nos deu a capacidade intelectual e a força de vontade para sabermos o que está certo e o que está errado. E nós então temos a nossa mente. Ah, e hoje a Igreja Católica nos convida para celebrarmos o patrono da ecologia. O dia também hoje é o dia das aves, o dia dos animais, o dia da natureza, porque celebramos hoje o dia de São Francisco de Assis. São Francisco de Assis, que era. Exatamente, que é, continua sempre sendo o patrono da ecologia, o patrono do, da natureza. E também para ele tudo, meu irmão lobo, minha irmã vaquinha, meu irmão leão, a minha irmã víbora cobra, para ele tudo era irmão. Ele tratava todos os seres humanos, mas também Todas as criaturas, para ele era como que uh, uma criatura criada por Deus. E São Francisco de Assis nasceu em Assis, na Itália, especialmente em 1182, e morreu. Em 1226, com apenas 44 anos. E ele era um moço, o pai dele era o pessoal mais rico, o comerciante mais rico da cidade de Assis. E ele, então, era um, um garoto, um jovem criado na riqueza, no luxo. E, então, como tanto outro jovem, que às vezes não tem uns, um equilíbrio certo, então, nos folguedos, nos divertimentos, tinha lá o seu grupo tal. E acontece que, naquela época, para ser um moço importante, para poder escolher a moça mais bonita da família mais bonita da cidade, de qualquer cidade, era necessário que ele, o jovem, se projetasse na vida. E o modo de se projetar na vida era seguir o militarismo ser um oficial, por exemplo, e comandar. Comandar um destacamento no exército e na guerra, então, assumir uma posição e entrar em luta. E como a cidade dele, Assis, a cidade de São Francisco, e naquele tempo muita guerrilha, muita guerra, uma cidade queria aumentar. Os, a, sua, a sua geografia, a sua população. Então, guerreava uma cidade contra outra, e Assis, então, contra a cidade de Perusa. E o que é que acontece? Ele, jovem oficial, então assume uma frente de batalha, mas o que é que acontece? Ele foi gravemente ferido. E o resultado? Hospital. E há pessoas que passam para o hospital e depois de cinco dias, dez dias, três meses, um ano, já vão para casa. Mas ele ficou mais de um ano. E, e o que é que, qual era a ocupação dele? Ler livros, e foram lhe dados livros da vida de santas e de santos, e também a Bíblia Sagrada. E ele então foi vendo o que é que me adianta toda essa riqueza, ser filho de papai, todo divertimento. Eu ando sempre angustiado, sempre meu íntimo infeliz, porque longe de Deus ninguém é feliz. Eu tenho experiência lidando com adolescentes e jovens, pessoas riquíssimas, com as autoridades. São 53 anos que eu me encontro aqui em Florianópolis. Por exemplo. No dia das eleições eu vou votar e quando eu estou indo e tal, com quem me encontro? Vem ao meu encontro o ex-presidente do Tribunal de Justiça, muito amigo meu, e estou ali conversando com ele. Quem é que vem ao nosso encontro? O vice-presidente do Tribunal de Justiça, lá de Brasília. Então a gente e vê, a gente vê em contato com todas Essas pessoas, essas duas pessoas, eu sei, são muito religiosas E vivem muita amizade, na graça de Deus Eu tenho conhecimento Mas, então o que aconteceu com Francisco Ele então começou a mudar a sua vida A se voltar para Deus ele procurou seguir aquilo que nós lemos em São Tiago, capítulo 4, versículo 8. Vamos ver aqui o que é que nos diz a palavra de Deus. Já vamos encontrar São Tiago, capítulo 4, versículo 8. Tá? Isso, então. É o próprio Cristo Jesus, o Filho de Deus, que quer a nossa felicidade. Não quer que nós vivamos tristes, desanimados, chateados na vida. Então, o que é que diz a palavra de Cristo Jesus? Para cada um de nós, para você também, adolescente desanimado na vida, angustiado, vazio dentro de você, você que talvez ande noitadas, em bandalheiras, mais isso, mais aquilo. Nada disto traz a felicidade para o seu íntimo. Então o que é que aconteceu? Cristo Jesus diz: aproximai vos de Deus e Deus se aproximará de vós. O que quer dizer com isso aí? Procurar elevar-se um pouco, dar valor ao espírito. E São Francisco mudou completamente a sua atitude, mudou e tomou uma outra atitude. Então, ele com mais 12 colegas começaram lá a pegar uma igrejinha abandonada e lá reformaram-na. E começar a se voltar para o seu semelhante, colaborando com os pobres, ajudando, visitando os doentes nos hospitais, visitando os velhinhos. Começou uma nova caminhada, uma caminhada aquilo que diz Cristo Jesus, os dez mandamentos que Deus deixou para todos para o povo de Israel e para todos nós, entregou para duas tábuas da lei no monte Sinai. Para quem? Para Moisés, para aquele povo que Moisés, a mandado de Deus, ele retirou do Egito da escravidão do Faraó. Eram nada menos nada mais do que 600 e poucas mil pessoas. Pessoas idosas, pessoas ah, recém-unidas, ali, ah, marido e mulher, adolescentes jovens, e jovens, e começaram com seus animais a fazer agora a caminhada e param ao, no sopé do Monte Sinai. Tive ocasião de subir duas vezes o Monte Sinai com peregrinos, não é fácil. Leva-se três horas, três horas e meia para chegar lá em cima, uma visão maravilhosa, aquela montanha, nenhuma árvore. E também é dificílimo, há lugares onde a pessoa quase tem que a, a se agarrar, andar em quatro, por assim dizer. O outro sobe em camelo. Então, os dez mandamentos, diz Cristo Jesus, se resumem em dois. Amar a Deus que nos criou e amar os nossos semelhantes. Foi isso que São Francisco fez juntamente com seus colegas, agora jovens, numa vida de maior união com Deus, amando realmente a Deus e amando os seus semelhantes. E ele, então, levando uma vida de santidade. Hoje, São Francisco de Assis é conhecido no mundo inteiro como patrono da ecologia. Veja só a diferença: se ele tivesse continuado, filho do papai, no seu divertimento, na sua bagunça e tal, vivendo para esse mundo, desapareceria como tantos reis, rainhas. Por exemplo, quem dos, das telespectadoras, do telespectador, sabe o nome dos ex-presidentes da República de nossa pátria, que não faz tantos anos, do tempo da ditadura? Está lá o livro deles, em, livro, em livros, nomes, por assim dizer, mortos. E assim, quantas rainhas e reis que passaram pelos séculos afora. Assis que viveu São Francisco de Assis, que morreu em 1226, com apenas 44 anos, conhecido pelo mundo inteiro. E assim, santas e santos. O grande Santo Agostinho, que no começo, contra os cristãos, e como também outros e outras santas, e se batizou lá em Milão, quando ele tinha 33 anos, hoje, ainda nessa semana, aliás domingo, uma pessoa me dizia: Padre Pedro, sabe que eu estou lendo o livro de Santo Agostinho, Confissões? São 1.600 anos que nos separam da morte de Santo Agostinho, que faleceu no com 400, no ano 430 e o livro dele Cidade de Deus e tal continua bem mas nós estamos então dialogando sobre São Francisco de Assis e veja que oração maravilhosa que nós todos podemos imitá-lo e segui-lo oração de São Francisco veja bem Senhor Fazei-me instrumento de vossa paz. Coisa triste a guerra, né? As guerrilhas lá no Oriente, a questão toda. Aliás, o Papa ontem fez uma declaração pedindo ao Putin, presidente lá de Moscou e tal, que parasse com esse negócio, matar criança, matar adolescentes. E nessa situação toda que nós todos estamos passando com uma fortuna lá que a Ucrânia tem, negócio de grãos, milho e não sei quantos outros alimentos estão lá trancados, e o pessoal passando fome, tudo subindo. Então uma injustiça, e mesmo Moscou. Quanta gente desempregada por causa dessa terrível guerra, por causa da cabeça de um que não pensa para o bem dos outros. E o Papa pediu que ele refletisse, olhasse pela paz no mundo. Veja aqui: Senhor, fazei-me instrumento de vossa paz. Então nós devemos rezar mais para que o Espírito Santo ilumine este. Que não, déspota podemos dizer. Essa pessoa que já trucidou tantas crianças inocentes. Sabe, injustiça, terrível. É revoltante. E você que tá, está me ouvindo, sem dúvida nenhuma, é, também sente o problema. Veja bem. Onde houver ódio, que eu leve o amor. Onde houver discórdia, que eu leve a união. Onde houver ofensa... Que eu leve o perdão, é isso que São Francisco, com os colegas dele, fazia. E nós todos, e quantos milhões de brasileiros e de pessoas no mundo estão seguindo esta oração belíssima: onde houver ofensa, que eu leve o perdão, onde houver dúvida, que eu leve a fé, onde houver erro, que eu leve a verdade, onde houver desespero que eu levo a esperança. Desespero, quanta gente desesperada, quanta gente triste e desanimada agora, porque lutaram, se esforçaram, fizeram de tudo nessas eleições, na certeza de ser eleitos. E no entanto, Escutei um repórter logo domingo à noite. Pessoas que na última eleição houve pessoas que ah, receberam 100 mil votos, 200 mil votos, até 500 mil votos. Houve pessoas que receberam mais de um milhão de votos. E o que é que aconteceu? Há pessoas bem conhecidas, minhas também, que receberam muitos votos e infelizmente. O que é que aconteceu? Não foram eleitos. Eu poderia até citar nomes, mas não vou, não vou citar nomes. Mas estou aqui em Florianópolis, eh, acompanhando um pouco pelo alto essa questão toda da política. Meu pai também foi político, eu me criei, por assim dizer, com sete, seis, sete aninhos. Quando a gente vinha lá em casa, na questão da política, papai foi vereador em então, Itajaí, quando não ganhava nada. Aliás, eu sempre não fui muito a favor de um político ganhar uma fortuna, quando outros aí ganham um salário e meio, um salário, dois salários. Isso é uma injustiça. Isso, é, infelizmente, Deus não quer uma coisa dessa. Então, eu, para mim, um vereador deveria ganhar o máximo. Cinco salários mínimos para o combustível, para isso, para aquilo, e devia trabalhar mais para o bem da comunidade, como tantos milhares e milhões de brasileiros fizeram agora, como mesários, se dedicando, trabalhando, gratuitamente se oferecendo para dedicar um dia em favor da pátria. Por que, que os vereadores não podem, e outros políticos, por que não ganhar menos? E, mas se doar um pouco mais para o bem da pátria. Então veja aqui, onde há desespero, que eu levo a esperança. Quanta gente desanimada, desesperada. Aliás, aliás nem todos sabem. É, quantos suicídios que existem no mundo. Pessoa desesperada. No ano 2018... Portanto, há quatro anos atrás, se suicidaram no mundo quantas pessoas? 810 mil pessoas né? no Brasil. Cada 40 segundos se suicida uma pessoa, e muitos de 14 a 29 anos. Então vejam bem, onde há desespero que eu levo a esperança, quantos que não foram eleitos agora estão desanimados, estão angustiados, o que é que vai ser da minha vida de agora em diante, eu que tinha vivendo até meio no luxo e tal, e agora tem que arrumar um emprego e nem sempre, é, nem sempre consegue o um emprego. E vamos continuar nessa nossa oração. Onde houver tristeza, que eu leve alegria. Cristo Jesus quer, por isso, na carta de São Paulo, aos Tessalonicenses, diz muito bem inspirado por Deus: alegrai-vos sempre no Senhor. Repito, alegrai-vos. Você sabia, eu sou psicólogo e parapsicólogo também. Você sabia? Se não sabia, é bom você ler. Eu procuro sempre me atualizar. Fale com o médico, fale com o psicólogo, parapsicólogo, psicanalista, psiquiatra, psicanalista. Vê como influencia a vida de otimismo na pessoa. Tem uma influência terribilíssima, o psique. Essa palavra psique vem do grego. Dali vem a psicologia, a psicanálise, a psiquiatria, a, enfim, a psicologia e todas as palavras. Aliás, o português é muito rico, recebeu muitas palavras do latim e do grego. Então, quem estudou latim, como todos os padres, tem que estudar e tal, ao menos antigamente, e o grego também. Então, é mais fácil de saber, igualmente, o português. Então já sabe de onde é que vem a, a psicanálise. Bem, mas então aqui no caso, nós estamos rezando aqui: onde houver tristeza, que eu leve alegria. Toda pessoa otimista, está comprovado hoje em dia, vive muito mais saudável no seu corpo. Bem como também vive muito mais anos a pessoa que vive como Deus nos criou, como pessoa, ou seja, cultivando o corpo e o espírito. Toda pessoa otimista, então vive mais além. Aliás, hoje em dia, está comprovado pela medicina, 62% das enfermidades. Tem uma base de influência sobre o fisiológico. Já falei aqui uma vez, mas eu gosto, às vezes, de repetir, porque o padre não é somente para rezar, para louvar a Deus. Não, de modo algum. O padre deve colaborar para que toda pessoa viva, seguindo e segundo a vontade de Deus. E não, a Deus e Jesus Cristo não quer que ninguém viva triste, desanimado. Onde houver tristeza, que eu leve alegria. Onde houver trevas, escuridão, que eu leve a luz. Onde, onde houver trevas, que eu leve a luz. Mestre Cristo Jesus, fazei que eu procure mais consolar do que ser consolado, olhar um pouco para os seus semelhantes, mais compreender do que ser compreendido, saber compreender a situação de uma pessoa. Quantos adolescentes e jovens não precisariam estar na droga, não precisariam estar afastado do pai ou dos pais? Por quê? Porque os pais nem sempre diálogo com o adolescente ou com o filho, então. Então, mas compreender que ser compreendido, amar que ser amado, pois é dando que se recebe, é perdoando que se é, perdoa, é perdoado, é morrendo que se vive para a vida eterna. Então, veja que oração maravilhosa e o tempo passa tão rapidamente. Eu já estou, aliás, na TV Primeira TV São José, 18 anos. Quero agradecer muito ao seu Wilson por ter dado esse espaço e que a gente então pode levar não somente a palavra de Deus. Como hoje, por exemplo, eu toquei em diversos assuntos e vamos, os santos, então de hoje, sempre pedimos a proteção, porque quem conhece um pouco a vida de, dos santos pode ver, às vezes, grandes pecadores. Era o caso de Santo Agostinho, que nós celebramos dia 28 de agosto. A mãe dele, Santa Mônica, Dezesseis anos rezando fazendo sacrifícios em favor do filho, e o filho sempre fugindo da mãe, e a mãe sempre atrás, filho, deixe esse caminho, até que ele leu, na angústia que ele vivia dentro de si, afastar de Deus, até que ele encontrou passagem aqui da Sagrada Escritura, Romanos capítulo 13, versículo 13, onde Cristo lhe disse afasta-te deste vício, desses pecados, dessa luxúria, dessa enfim desta impureza e tal. Aí tu encontrarás paz. Ele debaixo de uma figueira lá em Roma, chorando, angustiado na tristeza e começou a mudar de vida, começou uma nova vida brotar dentro dele. Então, aqui, São Francisco de Assis, celebramos hoje, Santo Antônio, São Petrônio e os mártires que devem derramar seu sangue por amor ao Cristo, mas não renegar, mas não renegar a sua fé. São Caio, São Fausto, Santo Eusébio, São Queremon e São Lúcio com os Mar companheiros, mártires. E, então, uma palavrinha para todos aqueles que não foram eleitos, que muito lutaram. Não adianta ficar agora parado na estrada da sua vida, lastimando o passado. Águas passadas não tocam moinho. Nos diz muito bem o Adágio. Então, devemos lutar, devemos nos esforçar. Coloque a sua confiança. No Cristo Jesus, e Ele vai ser quando todos abandonarem você. O Cristo Jesus jamais nos abandonará, estará ali. Porque ah, o caso, quando um jovem é rico, então ele tem muitos amigos como filho pródigo, enquanto que ele estava bem vestido, cheio de anéis, com a roupa bonita, quanta gente, porque ele pagava. A comilança e a bebida para os colegas, mas quando ele ficou pobre, quando foi cuidar dos porcos, ali quem é que deu comida para ele? Ninguém. Morrendo de fome, voltarei, levantar-me-ei e irei para a casa de meu pai. Quantos empregados que lá têm, tudo voltarei e não mais aceio. Uh, o pai certo, vai, não vai me aceitar como filho, mas aceitou maravilhoso. É Deus nosso Pai que nos aceita sempre. Estamos terminando. Saúde, alegria, otimismo, felicidades, acompanhadas mais ricas bênçãos da Trindade Santa. E a nossa oração em favor de todas e todos, telespectadoras e telespectadores, especialmente as pessoas enfermas, em seguida, a bênção da água, mas também as pessoas que desejarem adquirir. Adquirir esse calendário, esse calendário sagrado do coração de Jesus, com o blocozinho, que <laughs> caiu, mas não tem problema, vocês já conhecem. Nas paróquias, vocês encontrarão. É maravilhoso esse calendário. E agora a benção da saúde para todos e todos, especialmente para a água, em nome do Pai, do Filho do Espírito Santo. Amém. Voltaremos na próxima quinta-feira, das duas e meia, às três horas, se Deus quiser.